Viver pertinho de tudo que você gosta e precisa. Se aqui em cima dá pra ver que isso muda o seu mundo, imagina curtir esse sonho aqui embaixo, no Chapada do Bosque da MRV. Transforme seus dias em pura felicidade, com muito conforto e momentos de lazer para você e sua família. E tudo isso cabe no seu bolso, sem aperto. É só você ligar agora e garantir condições super especiais. Vamos conversar então?